Olá, seja bem-vindo. Esta é mais uma edição do Conexão Ciência e Cultura. Nossos parceiros são a Secretaria de Cultura e Assuntos Comunitários da PUC Minas, a SECAC, e a Pró-Reitoria de Pesquisa e de Pós-Graduação da Universidade. Contamos também com o apoio da FAPEMIG, a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais. O tema dessa edição do programa é a literatura negra e o limite da modernidade no Brasil. A antropóloga e historiadora Lilia Schwartz veio até a PUC Minas e palestrou sobre o tema, trazendo para a roda de conversa um personagem interessante, Afonso Henriques de Lima Barreto, ou apenas Lima Barreto, um dos mais importantes escritores brasileiros de todos os tempos. Lília é professora e doutora em Antropologia Social na Universidade de São Paulo, editora da Companhia das Letras e membro do Advisory Group da Universidade de Harvard. Confira a entrevista que fizemos com ela e a conferência que ministrou na universidade. Lima Barreto é um personagem conhecido de todos nós, vai virando cada vez mais um literato brasileiro, só que durante muito tempo ele foi tratado apenas como uma vítima do seu contexto, né, uma vítima da República Velha. O que eu vou mostrar aqui é como Lima Barreto merece muito mais, que além de ser uma vítima, ele era um agente, ele agenciou, ele produziu esse momento e, sobretudo, se produziu como um autor de uma literatura negra. Isso num país que, apesar da maioria negra, ainda são poucos os literatos, e eram muito menos, se a gente pensar o começo do século XX, os literatos que se definem como negros e, sobretudo, que dizem fazer uma literatura negra. A palestra é uma biografia do autor, de alguma maneira, mas também pretende fazer uma discussão sobre os limites da modernidade no Brasil, os limites da discussão de igualdade e de liberdade e, sobretudo, mostrar um momento em particular da vida de Lima Barreto, que é quando ele foi internado no manicômio, em dois momentos, em 1914 e 1918, e, de alguma maneira, como a sua literatura vai reagir em relação a essa questão. Lima Barreto foi internado como um alienado, como se dizia, comum, e o que impressiona muito é como no Brasil, desde essa época e desde sempre até hoje, nós agenciamos e negociamos cores. Na primeira vez em que Lima Barreto foi internado, ele foi classificado como funcionário público e a pessoa que fazia sua anamnese o chamou de branco, escreveu como branco, apesar da foto desmentir. Já na segunda vez, em 18, Lima Barreto estava muito mais caído, muito mais sob o efeito da bebida, e aí ele é internado como pardo. Então, uma discussão importante é essa questão das cores no Brasil e como cores no Brasil são uma forma de linguagem. Vamos falar aqui entre cientistas humanos e não só cientistas humanos. O que é que significa, por exemplo, falar numa modernidade única, né, num projeto de democracia, num projeto de liberdade, num país que, enfim, que se construiu, que criou o seu Estado Nacional sendo um império, uma monarquia popular, cercada de repúblicas por todos os lados. Quais são as consequências desse modelo político? Segundo e mais grave, vocês sabem muito bem, quem não lembra, é sempre bom lembrar, que o Brasil foi o último país livre do Ocidente a abolir a escravidão. A pergunta é o que é que significou um sistema como esse, enraizado como era no Brasil, para um projeto de modernidade republicana. Durante muito tempo, nós tratamos disso como se fosse, enfim, acabada a escravidão, fim dos escravos. Todos nós sabemos que, na verdade, não foi nada disso, que o day after foi muito complicado e que se criaram verdadeiras levas de populações negras que tinham uma relação muito diferente, inclusive, com a escravidão. Eu falo isso com muitos dedos, com muitas peças, mas é preciso que se diga. Uma coisa eram os escravos recém-libertos, que inclusive foram chamados à época de os 13 de maio.
um nome pejorativo para fixar a identidade daqueles negros que conheceram a escravidão. Muito diferente era a história de um Lima Barreto. Lima Barreto provinha de uma família, sua avó materna havia sido escrava, assim como seu avô paterno, mas os pais de Lima Barreto eram livres, a mãe de Lima Barreto teve uma educação muito diferenciada, era mestre escola, diretora de uma escola que aparecia no seminário, no semanário Lambert, que era o grande semanário da corte. O pai, um tipógrafo, chegou a escrever um livro sobre tipografia, traduzir e escrever um livro sobre tipografia, o que fazia dos Lima Barreto uma família muito diferenciada. Eles tinham um projeto de ascensão, e um dos documentos mais lindos que eu li é um documento. Lima Barreto nasceu 7 anos antes da abolição da escravidão, e ele conta, ele narra, muitos anos depois, como ele vai com seu pai ver o dia e ver a proclamação da princesa Isabel. E ele já diz nesse momento: liberdade, porque acreditamos tanto nelas. Nós vamos discutir aqui, portanto, alguns impasses e alguns conceitos quando, de alguma maneira, eles vão sentir a tensão de se instalar num contexto totalmente diferente, marcado pelo escravismo e pela monarquia, entre tantas outras características. Mas é possível dizer que liberdade e igualdade no Brasil eram entendidos de maneiras diferentes. Havia um dito comum, sobretudo entre os 13 de maio, que agora sabemos que são os escravos recém-libertos, libertos em 1888, que a liberdade era negra, mas a igualdade branca. É preciso tratar essa população não apenas na égide da vitimização, é fato que foram vítimas, mas também pensando na agência, ou seja, como é que o projeto de abolição não é exclusivamente uma dádiva, não é um presente, mas foi um projeto de construção a partir de uma rede muito mais ampla, em que se incluem os escravizados, os negros, os libertos e todas essas gerações a que eu estou me referindo. Inclusive, o termo que eu usei, escravizados, ele é caudatário dessa discussão, vocês devem saber, porque a noção de escravo naturaliza a condição. Não há nada de natural na condição de ser escravo, essa é uma condição imposta, coercitiva, e por isso que eu me filio a essa literatura que tem optado pela ideia de escravizados ao invés de pensar em escravos. Nós costumamos chamar de modernidade um estado social, digamos assim, comum, e que, cujo modelo vem do modelo europeu e norte-americano, então nós sempre nos sentimos numa espécie de desproporção, falta de escala em relação ao outro. A ideia é pensar, enfim, o que é que significa um país que se transforma numa república, tendo tido uma monarquia popular, como foi durante o século XIX. A gente sempre chama atenção para a ideia de que se tratava de uma monarquia cercada de repúblicas por todos os lados. E, sobretudo, o que que significava falar em modernidade, em urbanização e o que for, democracia, num país que ficou conhecido como o último país livre do Ocidente a permitir a escravidão. Sabemos que a escravidão só foi abolida em 1888, a monarquia caiu em 89, estava absolutamente imbricada com o sistema escravocrata, e o caso de Lima Barreto é um exemplo de como não se pode imaginar que, passada a escravidão, acabou-se tudo, estamos num novo governo, numa outra, não há mais negros. A minha questão é pensar no day after, quer dizer, o que aconteceu com essas populações e que tipo de gradação existia mesmo entre as populações negras. Lima não era filho de escravos, nem ele era neto de escravos, que ele se considerava totalmente diferente daqueles escravos que tiveram a sua abolição decretada em 1888, que inclusive eram chamadas de uma maneira muito pejorativa como os 13 de maio. Então, uma parte da discussão aqui é mostrar como, no Brasil, dois conceitos que parecem muito associados na Europa e nos Estados Unidos é que não eram. A ideia de que a liberdade era negra, mas a igualdade era dos brancos. Porque nessa época também uma série de teorias raciais, que eu vou abordar na palestra, começam a dizer que se os homens de lei
concedem a liberdade para os negros, que eles, homens de ciência, sabem que os negros não são iguais. Então vejam que na mesma época que a República anuncia um projeto democrático de inclusão, o modelo científico é um modelo de exclusão social. E de uma exclusão, eu diria, muito mais perversa, muito mais prejudicial, porque não mais pautada na lei dos homens, mas, teoricamente, numa lei da natureza e da biologia. Francisco de Assis Barbosa, o seu principal biógrafo, juntou as anotações de Lima Barreto, que eram anotações esparsas, e produziu dois diários, um diário íntimo e um diário, justamente, um diário do hospício. Nesse diário do hospício, que, repito, não é um diário feito por Lima, mas que foi coletado pelo seu grande biógrafo, aparecem justamente as observações e percepções de Lima Barreto. Quando ele diz, aqui tudo é negro, aqui tudo é marrom, quando ele fala, meus infelizes colegas, enfim, quando ele está no seu momento mais deprimido, no seu momento mais negativo também. Nessa época também, Lima Barreto escreveu uma série de crônicas e contos em que a questão da alienação é muito presente, e ele tem um romance, que é um romance inacabado, chamado Cemitério dos Vivos, em que ele produz um personagem que ele denominou de Vicente Mascarenhas, mas que na verdade é ele próprio, Lima Barreto. A única diferença é que o personagem casa, tem filhos e depois começa a beber e é internado. O que é interessante é que Lima Barreto, depois da internação, escreveu artigos dizendo que ele tinha dado a entrada no manicômio só para estudar melhor o manicômio, que nós sabemos que não é exatamente verdade. E também, analisando o manuscrito do Cemitério dos Vivos, o que é muito impressionante é ver como o próprio Lima se confunde. Às vezes ele escreve Vicente Mascarenhas, às vezes ele escreve Lima Barreto e risca. Então, é possível perceber esse movimento de mímesis presente na obra dele como um todo. Essa ideia de ser um outro e ser eu, né? Como é que você lida com um país de racismo tão disfarçado, de um racismo tão silencioso, né, mas que é vivenciado de uma forma tão perversa no dia a dia dessas populações. Agora o Conexão vai para um rápido intervalo, mas não sai daí que a gente volta já. O Conexão Ciência e Cultura está de volta. Nessa edição, você confere a palestra da antropóloga Lilia Schwartz na PUC Minas. O tema é o limite da modernidade no Brasil, com enfoque na literatura de Lima Barreto. Confira! A mim, o que interessa muito pensar é por que é que Lima Barreto, que foi um protagonista da Primeira República, a partir de 1914 e 1918, vai cada vez mais sair da cena pública e se internar na sua própria casa, em Todos os Santos, no subúrbio de Todos os Santos, que ele chamava ora de Casa dos Uivos, por causa da alienação do seu pai, que vamos falar nisso, ora de Vila Quilombo, por conta do seu projeto político, que era escrever, dizia ele, uma história da escravidão que ele nunca escreveu. Escreveu Clara dos Anjos, que vamos falar um pouquinho, que ele chamou de Germinal Negro. Lima Barreto vai participar muito fortemente dessa Primeira República. Mais um outro termo que eu gostaria que vocês anotassem. Como vocês estão notando, eu, como antropóloga e historiadora que sou, acho que termos não são ingênuos. Já falei de escravizados, agora vou falar de por que eu uso Primeira República e não República Velha. O termo República Velha foi um termo construído, criado durante o governo de Getúlio Vargas. Não à toa, Getúlio Vargas criou alguns feriados, o Dia da Raça, o Dia do Estado Novo, o dia do seu aniversário, como ele chamou ao seu estado de Estado Novo e chamou o período anterior de República Velha. Sabemos que esses nomes não são ingênuos e que ele fazia isso para mostrar que o período que o antecedeu foi um período só de exclusivismos sociais. Ora, foi um período de exclusivismos sociais. E Lima Barreto é uma boa testemunha desse período, mas foi também um período de muita atividade, de muita produção. A minha aposta que eu vou tentar desenvolver aqui, para terminar com essa introdução e começar propriamente dito, é que Lima Barreto, porém, não é uma boa testemunha.
Nós tratamos muitas vezes literatura, estamos com um professor aqui, nós historiadores, antropólogos, tratamos mal. Porque eu acho que a literatura é boa quando ela não é boa, bom testemunho. Ela não deve. Eu vou tratar Lima Barreto como um produto do seu período, mas também como um produtor do seu período. Ou seja, ele é um dos grandes responsáveis também de transformar a Primeira República numa República Velha. Basta a gente pensar por que é que ele faz essa opção num segundo momento na sua vida. Por que que eu digo segundo momento? Porque, num primeiro momento, ele é o grande protagonista dessa Primeira República. A Primeira República significou um momento, no seu início, de todo tipo de manifestação, sobretudo se pensamos na corte, mas não só. A Primeira República me lembra muito o momento que nós estamos vivendo agora, né? Eu posso lembrar a revolta da vacina. Lima Barreto foi um dos grandes cronistas da revolta da vacina, chamou a atenção para o autoritarismo da medida, não da vacina, mas da ideia de que o governo não explicava à população por que é que eles precisavam ser vacinados. Essas caricaturas mostram bem os impasses de época, a falta de compreensão, o gap que se criou. Lima Barreto participou do movimento anarquista, participou, hoje sabemos, das greves que inundaram o país em 1917, que são imagens muito semelhantes com as que a gente vê agora. Toda a bibliografia de Lima Barreto é considerada uma bibliografia autobiográfica e militante. Ele mesmo é quem diz. Ele foi, inclusive, condenado por isso, porque, à época, se dizia que só fazia literatura autobiográfica quem não tinha imaginação, portanto, só tinha a si mesmo. Durante muito tempo, Lima Barreto não foi considerado um bom autor, um bom literato, por conta disso. E ele jamais negaria isso. Por exemplo, Clara dos Anjos é o seu alter ego feminino. Um livro que Lima Barreto publicou como conto, depois como romance, permaneceu inconcluso. E Lima Barreto dizia: Clara dos Anjos é pobre, suburbana e terminou grávida e sem o marido como eu. A ideia de estupro, a ideia de subúrbio, a ideia de pobreza, a ideia de negritude é uma construção da persona literária de Lima Barreto. Por que que eu digo isso? Num país de maioria negra, sobretudo nesse momento, se falarmos da virada do século, podemos contar em uma mão os autores, não que são negros, mas que se dizem negros, e mais ainda, que dizem fazer uma literatura negra. Lima Barreto fará isso. Ele descreve a cor dos seus personagens, vai dizer que o pai de Clara dos Anjos tinha cabelo ruim, a mãe tinha cabelo bom. Então, ele vai ao limite na descrição das cores. Cores são linguagens nacionais, vocês sabem, os brasileiros são mestres na manipulação da cor como linguagem. E Lima Barreto faria isso em todos os seus livros. Mas faria mais. Sabemos também, falava com o professor Caio sobre isso, que os subúrbios do Rio de Janeiro dessa época eram habitados, em sua maioria, pelos funcionários públicos, primeiro do Império e depois da Primeira República. Portanto, os subúrbios eram habitados majoritariamente por uma classe média, e às vezes até alta, que ia morar nos subúrbios para ter mais ares. Pergunta para vocês, por que marcar a região é um marcador social de diferença forte, porque marcar a pobreza dos subúrbios. Lima Barreto é um construtor dessa ideia da pobreza dos subúrbios e dessa ideia de que existe um subúrbio, quando sabemos que os subúrbios são plurais, né, até os dias de hoje. Clara dos Anjos mostra bem esse alter ego conturbado de Lima Barreto, que, enfim, descreve em um momento da narrativa, ele diz, os meus infelizes colegas do subúrbio. Né? Do subúrbio só existe infelicidade. Mas vejam bem como Lima Barreto, assim como os Rebouças, vai também ele manipular a sua inserção. André Rebouças, grande engenheiro do Império, no seu diário diz que ele troca de pele na Europa. Por que que ele troca de pele? Diz ele, descobri que era negro. Edson Carneiro, por que que ele descobre que era negro? Porque até então, no Império, ele, por conta da sua situação social, não era, nem era visto nem considerado negro. Edson Carneiro, ele namora com a antropóloga Ruth Landes. Quando a Ruth Landes volta para os Estados Unidos,
e ele resolve voltar junto. Ruth Landes diz que era melhor que eles não voltassem juntos, porque Edson Carneiro seria considerado negro nos Estados Unidos. E completa no seu diário: deveria ser proibido a um estrangeiro ter que dizer quem é negro e quem não é negro. Então, vejam a questão da manipulação da cor nesse contexto, e não é uma manipulação positiva, a carga de sofrimento dessa manipulação. Nesse momento, essa experiência de ser igual e ser diferente vai se apresentar de forma particularmente difícil. Lima Barreto, na amnese que faz, queria ser definido como escritor, e o escrevente diz apenas: diz ele ser escritor, sique. No final, ele sai como funcionário público, mas diz ele: me dei melhor. É nesse momento que ele constrói essa espécie de literatura como um outro social, que é, na verdade, um nós social. Eu vou tentar me explicar melhor. Nesse momento, ele escreve várias notas que seriam reunidas por Francisco de Assis Barbosa, não foi ele que reuniu. Uma se chama Diário Íntimo e outra se chama justamente Diário do Hospício. Nesse Diário do Hospício é possível acompanhar como o estado de embriaguez de Lima Barreto, que foi internado por embriaguez, mas todos sabemos que nessa época todos ficavam juntos, o estado de excitação de Lima Barreto, o estado de nervoso de Lima Barreto, sobretudo diante das perguntas que ele sabia que ia receber. Lima Barreto se projeta como Dostoiévski. Ele diz: entrei, fui despido e me senti humilhado como Dostoiévski. Justamente Dostoiévski, representante da literatura russa, realista, e que tem uma relação de outsider também com a sua sociedade. Essa construção dessa persona vai ficando muito clara nos Diários do Hospício, em que ele diz: no hospício todos são negros, ou quando ele diz: a lei não é para todos e não é para mim e para meus tristes companheiros. Nessa mesma época, ele começa a escrever um romance que ele nunca terminou, chamado Cemitério dos Vivos. A imagem é forte, um cemitério na China, em que as pessoas são enterradas com vida ainda. É essa metáfora forte para falar do manicômio. Mas, ainda em Cemitério dos Vivos, ele constrói um personagem ainda mais identificado à sua persona. O personagem se chama Vicente Mascarenhas. O personagem, diferente de Lima Barreto, se casa, tem um casamento infeliz, como todos os casamentos dos romances de Lima Barreto, se vocês forem olhar com cuidado, tem um filho, a sua mulher adoece e morre, e Vicente Mascarenhas começa a beber e é internado no Manicômio Nacional. Nesse momento, a narrativa acaba. E o que nós temos é que cruzar o diário com as notícias que Lima Barreto vai produzindo e com o manuscrito que Lima Barreto deixou e que hoje se encontra depositado na Biblioteca Nacional. Num artigo que ele escreve na época, chamado Um Pistolão, ele diz: eu entrei no manicômio para melhor estudar a situação e poder escrever o romance. Em outro documento, ele diz: o que fazer foi meu irmão Carlito, que é da polícia, que me internou. Portanto, vejam a mimesis e vejam a ambivalência. Mais ainda, quem quiser fazer isso pode fazer. No manuscrito que Lima Barreto deixou de Cemitério dos Vivos, há momentos que, ao invés de escrever Vicente Mascarenhas, ele escreve Lima Barreto e risca. Como a gente pode perceber o grau de espelhamento e o grau de mimesis que existe entre o livro e a realidade. Lima começa nos seus diários a falar, quando ele volta a um lapso e ele retorna, a falar da sua mania de suicídio. Ele diz: o desalento me invade, tenho sinistros pensamentos, ponho-me a beber, volto a eles e também ao tédio da minha vida doméstica. Bebo mais e sinto que meu corpo começa a me trair. É como se Lima Barreto achasse que o determinismo do grupo era tão forte que estava se inscrevendo no seu próprio corpo.
Mais à frente, quando o escrevente anota, nesse caso, o escrevente põe até o seu nome, M. Pinheiro, ainda não descobri quem seria, que era o segundo dia de Lima Barreto e que ele estava, portanto, em mais condições de responder as perguntas, ele diz: noto uma anomalia digna das raças mestiças, uma anomalia geniturinária, a blenorragia, que é uma, como eles chamavam na época, o esquentamento, a purgação ou, então, a gonorreia. Mais uma vez, a ideia de que o excesso sexual produzia a degeneração. Nos comemorativos da família, o novo escrevente pede novamente a Lima Barreto que falasse dos seus antecedentes criminais. Nesse momento, Lima Barreto, vocês sabem que todo pesquisador, por vezes, você não gostaria de ler aquilo que o seu personagem está por dizer. E Lima Barreto diz: confesso, e ele usa esse termo, confesso que minha mãe é tuberculosa e que meu pai é neurastênico. A partir daí, ele está com mais controle da situação e ele começa, o escrevente anota, diz ele que é escritor, que gosta muito de Bossuet, Chateaubriand, Balzac e Taine, que fala francês e inglês, e termina: em suma, é um indivíduo que tem um conhecimento e é inteligente para o meio em que vive e a raça do qual faz parte. Vocês vejam que no elogio há sempre de carona o preconceito. E o programa de hoje fica por aqui. Mas acompanhe sempre a programação da PUC-TV. Qualquer dúvida ou sugestão, converse com a gente pelas nossas redes sociais. Acesse lá. Obrigado pela companhia e até a próxima.